humor, não. Isso para mim é falta de educação, isso para mim é arrogância. Ele é um sujeito arrogante. E aí a gente tem que separar, quando a gente vai falar dele, dois Abéis, né? Se eu pudesse usar essa expressão. Primeiro é o técnico, que é muito bom, que faz um trabalho impecável. 2 anos de Palmeiras ganhando, como vocês disseram, rigorosamente tudo que ele podia ganhar, ele está ganhando, porque o brasileiro ele já levou também esse ano. Mas ele é um sujeito arrogante, ele é um sujeito mal educado, né? Porque o que ele faz com a arbitragem, com o quarto árbitro, com aqueles caras que ficam ali do lado, com bandeira, é um negócio indescritível, né? E acho até que o Palmeiras deveria intervir nesse sentido. O Palmeiras deveria chamar ele, dar uma bronca nele. Mas não é possível o técnico ser tão amarelado, ser tão vermelho. Será que todos os árbitros do Brasil resolveram, vamos fazer um complô contra o Abel Ferreira, porque ele é um bom técnico e nós queremos destruir com ele? Não é verdade, né? Não é verdade. Senão ele não levaria tantos cartões assim. Se fosse uma perseguição de um árbitro, de um cara. Não, não é. É a arbitragem brasileira inteira. Se ele fizesse na Europa o que ele faz aqui, talvez ele já tivesse sido expulso mais vezes do que é expulso aqui no Brasil. Entendeu? Acho que tem muito de arrogância, tem muito de falta de educação, muito mais do que mau humor. E a falta de educação, inclusive, com a imprensa, né? E aí é algo que realmente a Joana chamou de patadinha. Eu diria, Joana, que patada. Tô sendo delicada. É, tô uma patadaça.